Tô te falando, tá rolando um desafio super louco na internet. Que desafio? O da bruxa do espelho. Basta dizer algumas palavras na frente do espelho e ela aparece pra você. Sério? Quatro? É tudo uma mentirinha. Mas tá todo mundo fazendo vídeo desafio postando na internet? Eu já sei até onde isso vai dar. E eu queria convidar minhas adoráveis amiguinhas para participarem. Que tal? Cruz credo, tô fora. Tenho pavor dessas histórias de terror. Ai, para, Verena. Isso é tudo de mentirinha. É só pra gente ganhar seguidores. Tá bom. Me explica, como é esse vídeo? E a gente vai gravar na sua casa? Claro que não. Vai ser aqui na escola mesmo. Ué, não foi você que disse que nada disso era real? Não é mesmo. É que na minha casa não tem luz muito boa pra gravar vídeo. Sei. Tô sabendo. Na verdade, a minha prima está com medinho. Sim, algum problema? Nenhum, só que eu aqueles boatos. Ela morreu, sabia? Nada disso. A Nina saiu da escola, sabia? Os pais mudaram de estado, foi para o interior de Minas Gerais. Ela precisou ir. Aí você decidiu tirar o dia pra me perturbar, né? Olha, ignorância. Eu te vi aqui sozinha pra conversar com você. Muita gente saiu da escola. É. Enfim. Aí, quando terminar de escutar essa Hannah, pode sentar comigo alguns amigos? Depois daquele vacilo do aplicativo, você deve estar se sentindo muito sozinha. Obrigada. Ah, conheci a Alice. Ela é gente boa, tá? E acredite, ela fez aquilo pelo bem de vocês. Theo, qual é, cara? Abaixa esse som, só pra estudar. A música da Hannah foi escutar bem alto. Eric, não dá pra ficar tomando conta do seu irmão, não. Peraí, eu já tô indo. Que mal! Irmão, tu não abriu no banheiro. Se você continuar com essas histórias, não deixa você mais andar com a gente. Mas é verdade, eu juro! Ah, chega, tá? Vou contar pra nossa mãe pra proibir você de olhar aqueles filmes esquisitos. Aí, moleque, se eu fosse você, dava mais atenção pras coisas que seu irmão fala. Nossa, que demora! Achei que vocês tinham desistido. Só foi difícil sair da sala sem a professora perceber. Nada a ver, tem que matar a aula para fazer essa bobeira. Mas no recreio não dava, né? É um entra e sai isso daqui. Parem vocês duas! Vamos logo com isso! Como vamos fazer para gravar com nós quatro juntas? Eu pedi pra minha priminha. Oi, gente, tinha certeza que vocês não iam me deixar de fora dessa. Denise, você ficou no meio. Verena e Emina fome. Eu não quero filmar isso, não. Mas tu é medrosa mesmo, hein? Então fica na porta tomando conta. Ah, quer saber? Fique vocês aí, eu vou voltar pra aula. Deixa ela pra lá. 3, 2, 1, gravando. Oi, gente, eu sou a Denise. E eu sou a Emily. E eu sou a Verena. Estamos aqui para gravar o Desafio do Espelho. Não aconteceu nada. Irmão, o que foi isso? Eu não sei. A gente tem que procurar a Alice. Ela deve saber realmente o que tá acontecendo. Já acabou? Tenho que voltar pra aula. Você nem prestou atenção, né? Toma o dinheiro que te prometi. Yes! Valeu, priminha. Me chama sempre que precisar. Meninas, vamos ver o vídeo? Depois a gente vê. Precisamos ir para a aula. A professora já deve ter notado que sumimos. Ai, ai, como você é chata. Mas olha só, você não vai fugir. Mais tarde a gente vê o vídeo e posta na internet. Ei, ô Natália. Ah, oi Lipe, você é por aqui? Foi aquela parada bizarra no banheiro. Ah, as garotas inventaram um desafio do espelho. Como é que é? Vocês estão malucas? Ué, que foi? Não tem nada demais? Nada demais? Essa parada viralizou na internet. Se precisarem de mais algum vídeo, podem chamar a diretora aqui.
Então vamos. Manu, não fica triste com a Alice, não. Ela é gente boa, é nova na escola. E pra falar a verdade, você vacilou muito com a história do aplicativo. Não pode ser. Ei, o que foi? Tem algum bicho aqui ou... Ela só pode estar louca. A gente viu uma sair correndo, chorando. O que foi? Ela nem deu tchau pra gente. Sei lá, também não entendi nada. Coloca o vídeo aí logo, eu quero ver como eu fiquei. Oi, gente, eu sou a Denise. E eu sou a Emily. E eu sou a Verena. Droga, a Elisa não sabe fazer nada direito. Essa parte tá sem áudio. Ei, eu filmei direitinho, tá? Não tenho culpa se o seu celular é uma porcaria. Denise, calma, o vídeo ainda não acabou. Vamos continuar vendo? Vocês viram o que eu vi? O que é isso? Sério, gente, não pode ser verdade. Viu? Eu te falei que essa parada é séria. Não tô gostando nada disso. Apaga esse vídeo agora. Eu tô tentando, mas tá travando. Olha só no que vocês me meteram. Vocês acharam mesmo que ia ser tão fácil assim? Ai, o celular tá pegando fogo. Ai, como é que pode estar tão quente assim se ele estava desligado? Elisa, foi você quem desligou? Não, ele desligou sozinho. Só me falta ter quebrado, a minha mãe vai me matar. Ih, Denise, a tia Sandra não vai comprar um celular tão cedo. Ei, vocês estão escutando esse som? Parece que tá vindo daqui. Galera, eu tô achando que essa foi a deixa pra gente ir embora. Elisa, você fica aí tomando conta. Tá. Eu fui ridícula. Aquele quebrado deve estar lá há séculos. Fiz papel de boba mais uma vez. Ué, cadê meu celular? Ah, já sei. Belinha, pegou meu celular de novo, né? É a bucha. O que vocês fizeram? Tá falando o que, pirralha? A gente foi fazer aquela brincadeira da internet. Mas vocês são tontas mesmo. Pra que foram mexer com isso? Eu bem que avisei, né? Mas vocês não me escutam? Não é hora disso. Manu, a gente acha que viu alguma coisa no vídeo em que gravamos. Alguma coisa? Você chama aquilo de alguma coisa? Manu, ela simplesmente fizeram o desafio do espelho. Vamos, vocês vêm comigo. Pra onde? Para o banheiro. Tá doida? Não volto lá nem que me pague. Fui! Meteu a gente nessa e agora foge. Vê se pode. Nossa, que susto! Nossa, parece que você viu uma assombração. Vocês vão precisar disso. Vamos, eu ajudo você. Toma, coloca isso no olho. Pra quê? Pra gente não olhar no espelho. E por quê? Santa paciência, vamos logo. Mas peraí, por que devemos confiar em você e como você sabe de tudo isso? Eu andei ensinando uns truques pra Manu. Essas pirralhas, vamos logo com isso. Anda, meninas, estamos esperando o quê?
não vou danificar nada da escola. Sua burra, não tá vendo que já tá quebrado? Peraí, Manu, isso não é mais algum daqueles seus desafios ridículos, né? Esperem! Tem algo errado. O que foi agora? Fala, eu quero terminar logo com isso. Os espelhos estão quebrando quando a entidade é chamada. A bruxa pode ficar mais forte? É isso? Ela não é uma bruxa, é uma maldição antiga, de uma professora. Ah, pronto, é bruxa, fantasma, maldição, só falta aparecer zumbis aqui. E nós vamos ficar aqui paradas, sem fazer nada? Calma, eu tô pensando. Agora conta, vai. Como é que você sabia disso tudo? Porque eu já fui idiota, a ponto de fazer esse desafio. Sabia que era mais um desses desafios estúpidos da internet. Ah não, esse negócio de internet de novo não. Já não chega aquele negócio já da Hannah. Sabia treinar? Que sumiu e foi morar na casa da tia de outra cidade? Isso é o que dizem, né? Eu e a Monique tivemos uma ideia horrorosa de mandar o desafio pra ela e ela fez. E o que aconteceu com ela depois? Não sei, perdemos um pouco o contato. Olha, o papo tá muito bom, a história é incrível, mas já tá na hora da gente ir. Vem, Nip. Decidimos vir mais cedo. Conquistamos as coisas bem esquisitas na casa nova. Mas cadê a Nina? Ela não veio com vocês? Ela tá lá na cantina fazendo lanche. Nós fomos preocupadas com você. A gente só queria saber se tá tudo bem depois do que rolou ontem. Tá tudo bem, sim. Bom, vou encontrar a Alice. Fui. Ah, Clara, vai pra sua sala. Tá na hora da aula. Deixa comigo, Eric. Eu a levo. Não quero ficar sozinha por aí. Ué, cadê a Denise? Aconteceu alguma coisa com ela? Aconteceu, mas nada a ver com a suposta sobração. Ela tá de castigo porque quebrou o celular. Essa semana ela nem vem mais. Ué, castigo e voltar à escola? Você é nova. É, o pai dela disse que essa primeira semana nem tem nada importante. Vai ficar incomunicável sem internet na casa dela. Nossa, que chato. Ficar em casa sem internet, hoje é o pior castigo que tem. Chato, mas também esquisito. Essa história está mal contada. Vem cá, como você e a Manu sabiam que quebrar o espelho iria resolver? Não sabíamos, foi um palpite da Manu. Tá, você quer dizer que pode ser só coincidência? Mas funcionou, não funcionou? Aí, ficar sabendo que estão querendo criar um novo app de notas novo? De novo? Esse povo não aprende. Bora, galera. Ué, cadê todo mundo?